Olá, eu sou César Oliveira. E eu sou a Daniele Rodrigues, e você está ouvindo o Conexão JT, uma produção do Tribunal Regional do Trabalho de Santa Catarina. Os intervalos para descanso ao longo do dia e durante a semana são necessários ao bem-estar do trabalhador, garantindo a preservação de sua saúde física e mental. Essas pausas, no entanto, não se limitam a uma breve parada para engolir uma refeição às pressas ou uma simples pausa para o cafezinho. A legislação trabalhista regulamenta os intervalos para garantir que eles permitam que o trabalhador possa estar física e mentalmente recuperado para retomar seus afazeres. E para conversar conosco sobre os direitos dos trabalhadores e trabalhadoras em relação aos intervalos para descanso, recebemos hoje a juíza do trabalho, Lisiane Vieira. Bem-vinda, doutora. Olá, boa tarde. Agradeço a oportunidade de participar desse programa e parabenizo o TRT12 e a SECOM por essa iniciativa. Obrigada, doutora, por participar com a gente aqui hoje. Então, vamos lá. Para a gente começar a entender mais sobre o assunto de hoje, a senhora pode nos explicar qual a razão adotada pelo legislador ao estabelecer intervalos de descanso para os trabalhadores e trabalhadoras nas jornadas de trabalho diária e semanal, doutora? Então, o trabalho é parte importante na vida de qualquer pessoa, mas o trabalho é apenas parte. É preciso que o trabalhador tenha tempo livre fora do trabalho para que possa se alimentar, descansar, estudar, cuidar de sua saúde física e mental, conviver com seus familiares e amigos, enfim, exercer esses direitos que são direitos básicos de todo ser humano. Então, os intervalos intra-jornada, interjornada e o repouso semanal, e também as férias, né, que é o descanso anual, foram estabelecidos na legislação como forma de preservar a saúde física e mental e também garantir um tempo mínimo para que o trabalhador possa exercer esses direitos. Certo, doutora. E qual a diferença que existe entre os intervalos intrajornada e interjornada? Então, o intervalo intra-jornada é o período de descanso dentro de um turno de trabalho. Ele objetiva resguardar um tempo mínimo para refeição e descanso dentro desse turno de trabalho. Já o intervalo interjornada é o tempo verificado entre o término de um turno de trabalho e o início do outro. Então, a lei estabelece um tempo mínimo entre o término de um turno e o início do outro para que o trabalhador possa ter um mínimo de descanso, um mínimo de sono e também convivência familiar, né, e social. Doutora, e com relação a esses tempos, né? Quais seriam eles os determinados pela legislação de intervalo dentro da jornada de trabalho e entre elas? A regra geral do intervalo intrajornada está no artigo 71 da CLT. Então, o que que esse artigo diz? Que para uma jornada de mais do que 6 horas diárias, deverá haver um intervalo de no mínimo 1 hora e no máximo 2 horas. Se a jornada for maior do que 4, mas menor do que 6, deverá haver um intervalo de no mínimo 15 minutos. Já o intervalo interjornada está lá no artigo 66 da CLT, que diz que entre um turno de trabalho e o outro, deverá haver um intervalo de no mínimo 11 horas. O que que é importante dizer? Esses intervalos, eles não integram a jornada de trabalho. Então, o que que acontece? Para cumprir as 8 horas, se tiver um intervalo de 1 hora, o empregado tem que ficar à disposição 1 hora a mais. Então, a legislação diz que esse intervalo do artigo 71 da CLT, que é de no mínimo 1 hora, ele pode ser reduzido para 30 minutos, mediante autorização do Ministério do Trabalho ou negociação coletiva. Alguns trabalhadores consideram boa essa solução, porque, como eu disse antes, ele não integra a jornada de trabalho. E, doutora, aqui no estado de Santa Catarina, há uma parcela muito grande de trabalhadores e trabalhadoras atuando na área da hospitalidade, um segmento em que normalmente se trabalha aos fins de semana. O que a legislação determina, nesse caso, para garantir o descanso de quem trabalha aos domingos? Então, a lei, tanto a Constituição Federal quanto a lei ordinária, asseguram o descanso semanal remunerado, preferencialmente aos domingos, né? Um descanso de 24 horas. Se o trabalhador está numa atividade autorizada a funcionar em domingos, ele deve gozar o descanso semanal
em outro dia. O que, que é importante? Tá? É dentro da semana, ou seja, é dentro dos 7 dias. Se ele trabalhar os 7 dias e gozar o descanso no oitavo, está irregular. Tá? A lei diz também que se o serviço estiver autorizado a funcionar em domingos, é preciso haver uma escala, de modo que o trabalhador periodicamente possa usufruir esse descanso em domingos, garantindo novamente o que eu já falei anteriormente, mas é importante, né? É o direito à convivência familiar e social do empregado. E, doutora, quais são os serviços que ainda se enquadram na determinação de intervalo de 10 minutos de descanso a cada 1 hora e meia de trabalho? Na CLT, originalmente falavam serviços de mecanografia que hoje não existem mais, né? São serviços de digitação, entrada de dados e também terminais de caixa e telemarketing. Então, nós temos hoje o artigo da CLT que é complementado por uma NR, que é a norma regulamentadora 17 do Ministério do Trabalho, que garante, então, essas pausas que estão dentro, então, da jornada de trabalho, né? O trabalhador não tem que trabalhar esses minutos, esses minutos de pausa a mais para prevenção de fadiga e doenças osteomusculares. Doutora, então quer dizer que esses descansos de 10 minutos, eles estão dentro da jornada? Dentro da jornada, isso mesmo. Doutora, nesse caso, né, então o trabalhador teria 10 minutos a cada 1 hora e meia. Ele pode acumular esses 10 minutos, por exemplo, no final do turno e tirar mais do que 10 minutos? É obrigatório essa pausa a cada 1 hora e meia? Não, essas pausas, elas devem acontecer dentro do escalonamento previsto, porque, como foi dito, elas são pausas que objetivam a prevenção de doenças. Então, é por isso que elas não podem ser acumuladas ou sair mais cedo. Não é o caso do intervalo intra-jornada, que tem um pouco mais de flexibilidade. Essas daí, não. Elas têm que seguir certinho para prevenir o adoecimento. Doutora, existem atividades cuja natureza especial as diferenciam da maioria das formas de trabalho. Com isso, me refiro a trabalhos perigosos, insalubres ou penosos, nos quais o tempo de atividade pode impactar a vida e a saúde do trabalhador. Como essas atividades são tratadas pela legislação trabalhista no que se refere aos intervalos inter e intrajornada? Do inter e intrajornada, até não temos muitas diferenciações. Tá? O que nós temos, em muitos casos, que é o caso já citado anteriormente da NR17, são pausas dentro da jornada que objetivam a prevenção de fadiga e a prevenção de doenças. Então, nós temos o caso dos trabalhadores em frigoríficos, que estão tratados hoje na NR36, eles têm um sistema de pausas que varia de acordo com a jornada, mas é basicamente de 10 minutos a cada 50 minutos trabalhados, ou 20 minutos a cada 1 hora e 40. É o caso também dos mineiros, que trabalham em subsolo. A cada 3 horas trabalhadas, eles têm direito a 15 minutos de intervalo, repetindo novamente, esses intervalos para prevenção de doenças, eles integram as jornadas de trabalho. E, doutora, quem fiscaliza se o empregador está concedendo ao trabalhador ou à trabalhadora os intervalos de descanso conforme determina a legislação trabalhista? E o que pode ser feito nos casos em que o direito ao descanso do trabalhador não esteja sendo plenamente atendido? Como que ele faz? Então, o Ministério do Trabalho e Emprego e o Ministério Público do Trabalho recebem denúncias e fiscalizam, tá? Os sindicatos também podem atuar na tutela desses direitos individuais e coletivos. Então, assim, caso o direito não esteja sendo plenamente atendido, pode-se fazer uma denúncia ao Ministério do Trabalho ou ao Ministério Público do Trabalho. O Ministério do Trabalho e Emprego vai, então, fazer uma fiscalização e pode multar a empresa. O Ministério Público do Trabalho pode chamar a empresa, propor um TAC ou mesmo ajuizar uma ação, que a gente chama de ação combinatória, ou seja, com uma obrigação de fazer, que a empresa cumpra os intervalos. Por fim, caso esse direito não tenha sido observado, o trabalhador pode ingressar com uma ação pedindo o pagamento pelos intervalos. Tá? Atualmente, desde a entrada em vigor da Lei 13.647 de 2017, a chamada reforma trabalhista, né? Esses intervalos, eles têm natureza indenizatória, tá? Lá no artigo 71, parágrafo 4 da CLT, diz que esses intervalos devem ser remunerados, então, com adicional de 50%, mas de caráter indenizatório.
E, por fim, se houver uma supressão reiterada desses intervalos, pelo prejuízo que isso causa, né, à vida do trabalhador, ele pode até mesmo entrar com uma ação de rescisão indireta. Tá? Pode, então, considerar rescindido seu contrato com todos os direitos de uma demissão sem justa causa, porque isso causa um prejuízo muito grande para a vida dele. Doutora Lisiane, muito obrigado pela sua participação e pelos esclarecimentos aqui à nossa audiência. Eu que agradeço a oportunidade e parabenizo mais uma vez o TRT e a SECOM pela iniciativa. Obrigada, doutora. Até uma próxima. Encerramos aqui mais este episódio da série Meus Direitos. A edição de hoje abordou os intervalos de descanso diário e semanal. Você encontra mais informações sobre direitos básicos do trabalhador, como jornadas especiais, hora extra e trabalho noturno lá no nosso canal. Muito obrigado pela sua companhia e até a próxima. Até.